Olá, no vídeo de hoje vamos ver como podemos ativar o som do toque no iPhone de forma simples. No iPhone existe um botão físico localizado na lateral esquerda, próximo à parte superior do aparelho. Esse botão possui duas posições, para cima e para baixo. Como você pode ver, a imagem ilustra claramente como funciona a ativação do som no iPhone. Se o botão estiver na posição para baixo e a cor vermelha estiver visível, isso significa que o modo silencioso está ativado e o som do toque está desativado. Para ativar o som do toque, basta mover o botão para cima. Quando a cor vermelha desaparecer, isso indica que o som está ativado. É isso! Muito obrigado por assistir ao vídeo e até a próxima!